Voltamos! Creu! Vamos pro próximo, vai! Próximo. Bem-vindos a mais episódios de Emerald Randomizado. Eu acho que ela tem... Nossa, eu nem lembrava dessa mulher! Eita, essa aí tá com cara que vai ser fogão. Como não, ela é a mamãe! Olá, meu nome é Clássia da Elite 4. Tinha viajado de muito longe até ruim pra poder aprimorar as minhas habilidades glaciais. Mas tudo que vejo só te ouvindo com treinadores muito fracos. E você quer? Quer o quê? Quer batalhar comigo? Ah, tá. Será um prazer batalhar contra você. Senão já ia mandar... Ixi! Olha o dragão aí! Olha o Zyzard aí, ó. Olha o dragão! Zyzard vinha. Zyzard... É até uma Pokébola amarela. Olha o Zyzard. É Scarlet? Scarlet Johansson. Será que é... Sim. Ou é... Lutador. Lutador. Eu não lembro se a gente teve lutador. Eu acho que teve lutador. Eu acho que vai ser piscina. Eu acho que eu vou tirar pro game daqui. Vai, Cotonete! Cotonete! O Croydon Medit. A evolução do Sex Toy. Tá fazendo setup. Vamos fazer. História, hein? Vamos fazer barulho pra não ficar com a mente calma. Conheça essa história. Vem não, vem não. Não vem. É! Toma, otário! Ele usou. Toma, seu otário! É Captain Growing and Crasher! Nossa, tirou bom. Ah, o Fisk tá bom. Em inglês e em espanhol é Fisk. Você não lembra de joguinho de onde a gente tirou isso? Não. Que episódio frisk, apareceu frisk, isso? Frisk. Ai ai, joguinho. Esse menino não é fã do nosso canal, meu. Desculpa. Bane ele do desculpa, canal, desculpa, Daniel. Gente. Dá um jeito desculpa, nesse menino. Dele. Dá um jeito, faz um mosaico aí. Se eu soubesse fazer na edição, eu faria. Mas eu não sei. Desculpa, A gente não vai falar. Até você descobrir, a gente não vai falar de onde é esse Fisk. Fisk, em inglês e espanhol é Fisk. Ah, eu não lembro, não vou fazer questão de lembrar. Toma, seu otário. Ô, meu, é um episódio mais importante, joguinho. Você não lembra? É um episódio hiper importante. Aê! Seja ataque, X-Suiz. Vai ser uma coisa muito difícil. X-Suiz Cristo. Ah, psíquico. É. Eu ia falar terra, mas já foi terra. É porque eu lembro que eu acho que teve... Mas Juan Manuel! Em algum ginásio. Juan Manuel! Juan! Caramba, mano! Caramba! Até agora nada de graminha, nada de foguinho... Nossa, acho o Kaido muito bizarro, pelo amor de Deus. Poder grande! Ixi, já sei que é 30 centímetros do Kaido, hein? Eu não sei, acho poder que já grande, foi a comida de ginástica foi normal, senão já tava vendo aí o... Eu acho que teve normal. Campeão. É, já teve normal. Seis Arceus, assim, só lindamente. Toma, otário. Critical hit. Você é um animal. Mas é só coisa de Deus mesmo, pra ter um Arceus nessa geração. Grand Pig. Bota a família. Família lá, é a família. Que família? Não, ela? Acho que vai ser... Vai, senhora Rocha! Eu acho que vai ser Metallica e vai ter o Meltan aí. Senhora Rocha, senhora Rocha, estão agora batendo nos seus amiguinhos! Vai já ter Metallica. Vai ter de novo! O sétimo era o Metallica, que a gente apanhou. Vai ter de novo! Ah, porcão! Vai ter de novo! Mata e faz uns torresmo. Ah, mas... Eu tô sentindo que vai ter... Ah, a senhora Rocha vai comer esse porcão. Oh, essa chuvinha, hein? Capa mágica. Nhaque, nhaque. Crack. Vai morrer. Toma. Eita, critical hit. Eita, foi duas vezes seguidas critical hit. E um hit. Cotonete. Acho que... Essa geração, eles usavam muito Pokémon repetido, mano. É que não tinha muito também, né? Na Pokéagenda de Hoenn não tinha tanta variação assim. Fantasma tinha o quê? Tinha... Chupet? Isso, Chupet. Tinha... Gastly. O Duskull, que eu esqueci o nome. Não tinha Gastly. Tinha... Não? Não, não tinha Gastly. Na quarta geração tem uns caras lá que usam uns Pokémon... O cara de fogo, ele usa um Pokémon lá da venda. É, o líder... Usa Banyary. No Platinum, oitavo ginásio também usa uns Pokémon X, assim. Usa Ambipons, coisas assim. Platino. Platino? Que jogo é esse? Platino. Que jogo é esse? Sim, nunca ouvi falar desse jogo. Acho que é um jogo meio estranho aí. Vai trovejar, vai sair do jogo aí. Vai perder o arquivo de novo.
Ih! Ainda bem que a gente salvou antes. Essa chuvinha boa. Para de reparar. Para de deixar ele curado. Deixa ele todo machucado aí. Seu treinador infeliz. Sua treinadora infeliz. Esqueci que era mulher. Mulher. Só falta Drake ser dragão mesmo. Já pensou? Eu acho que não vai ser. Já pensou? O que mais falta de acho tipo... que vai ser fogão. Fogão. Ai! Fogão. Não sei se já teve planta. Eu acho que vai ser tipo... Tem grama. É, eu não lembro se teve planta. Imagina que zoado. Um cara da gente 4 com planta. Chega o campeão com tipo planta. Aí eu rio na cara dele. Falar. Tipo. Trouxa. Perdeu. Tipo. Trouxa, seu trouxa. Tipo. Vai ser igual o último ginásio que foi voador, a gente correndo na cara dele, assim. Que a gente venceu mó fácil. Tchau! Oh, mas por enquanto tá suave, hein? Ó, tamo tendo sorte aí, hein? Suavão. Tamo tendo sorte hoje. Ah. Vai! Tá bonito! Quem? E se tá bonito, não tá feio. Vai, Daniel. Bota ela. Ela quem? Ela quem, Daniel? É o Daniel. Coloca a verde aí. O rim. Bota a verde aí. Quem, menino? Bota que tem detalhes vermelhos. Vai lá, meu! Fala aí. Boa noite. Não! Você foi totalmente aleatório agora. Bota o Pulguento. Certeza? Não. Fala logo. Bota o Pulguento, dá um hiper pra mim e acaba com a raça dessa desgraça. Eu vou dar só o que você falou. Se der cagada, é culpa sua. Vai dar cagada mesmo. Tem pra dar cagada, senão não tem graça sem nada. Tem que ter cagada. Se der cagada, não é nosso. 52. 2 elite 4 usaram o Slowbro até agora. Você tá vendo a criatividade dos caras, né? Em breve serão 3. Ainda bem que o Pokémon tá mais rápido. Uma variedade, pá! Né, de Pokémon. E eu acho que o Slowbro vai morrer. Tchau, Slowbro. Ninguém se mete com o Pokémon, meu. Ninguém mexe. É tipo o Pokémon é nosso papai e a Senhora Rocha é nossa mamãe. Eles são tipo um casalzinho. Assim. É. Tenta energia, eu prime. Nós surpresa que meus ataques de gelo do senhor de Vietão. Que ataque de gelo? Eita, moço, acho que você tá errando aí, tipo. Pum! Agora dá pra saber porque você perdeu. Você deixa eu recuperar os bichos. Esse momento todo achou que tava usando ataque de gelo. É compreensível, né? Plum. Sua derrota hoje. Ô, meu, não preciso. Acho que não preciso nem meu. Nem me curar aqui, meu. Vai. É. Bora lá! É muito fácil isso aí. Agora é o fogão. Agora vem um tipo fada aí. É o fogão. Tipo fada? Olha, é muito cena de. É só o último membro da equipe da Elite 4 da gente, então. É muito estilo. Tá, Drake? Mestre dos Pokémon Dragon. Eita, tem um. Sai na trás, Pokémon Chacha, vai viver na internet. Aí ele manda tipo Foxinho. Mentira! Só que o Jess, você foi colocar um tipo gelo lá na frente. Mas sabe, então eu nunca me. Se ferrou, é tipo. Ixi, Drake! Drake e Josh. Eu gosto do Drake. Acho que Pansy! Ó, Pansy! Eu acho que Pansy é o nome do Simi Sage. Não, do Pan Sage que você ganha no Pokémon White, Black White, sabe? Deve ser. Aê, venenoso! Aê, Daniel! Não. Bom, eu vou rir da cara dele agora. Eu vou rir da cara dele. Não, o outro foi terra, né? Mas não tem líder de nós do venenoso? Não, pelo visto não. Ah, eu tô igual a cara do Arbok, ali, ó. Eu não sei, eu. Mas não teve. Será que não repetiu? Eu acho que não. Não teve venenoso. Eu não que não me lembro. Mesmo. Não sei, não sei que tipo. Será que o. Bota o Senhora Rocha. Será que o campeão vai ser o mesmo tipo do oitavo? Eu acho que não. Se eu for, eu vou rir. Se for grama, eu vou rir mais ainda. Eu posso que não vai ser. Ah! Por que? Como se o oitavo? O oitavo era o quê? Bom, joguinho. Só que você conhece Pokémon Emerald? É sério? Astrovão! Era água? Cablau! Chablau! Ah não! Quer ver que vai errar de primeira, pô? Vai.
Ele usou uma vez, eu vou errar. Errou! Como alguém erra um terremoto? Me fala como alguém erra um terremoto, Daniel. Mirou pra trás. Me fala. Assim que você erra um terremoto. Panzi. Mostra aí como que você erra um terremoto. É, mostra você aí. Que vai mostrar pra gente. Mostra não. É você que vai mostrar. Aí, ó, ó. Não mostra não, eu. Mas tem mais uma chance. Senhora vai, Rocha é essa. Então, senhora Rocha é uma senhora de respeito, na meu. Na próxima você erra, então, vai. Senhora Rocha é mulher séria. Mãe de família. Você acha que ela tá em brincadeira, meu? É por isso que ela tá aqui, porque nosso canal é um canal de família, meu. Foi bem. Fez bem, senhora Rocha. Seguiu a lógica. Ah! Quem é? Será que a senhora Rocha é mais rápida? Senhora Rocha vai... 55, acho que é o melhor dele. Meu Deus do céu. Tá. Oh, o Intropunker! Agora vai lá. Por que mais isso? Ou menos bom. Por que isso? Mais ou menos preocupante. Não isso? Vai matar. Olha, viu? Meu, eu sou um. Eu prevejo o futuro, meu. Eu prevejo que ele vai usar um ataque água agora. Eu prevejo que vai usar o Citrus Bear. Pronto, falei. Olha. Olha a bomba! Não mata. Você previu que ele usa ataque de água, você não trocou. Fica na sua! Porque ele é o Wesley. Eu não troquei porque eu quero. Que você vai usar um ataque água. É, eu quero que a senhora Rocha. Zizard. Eu quero que a senhora Rocha enfrente suas fraquezas. E olha seja essa chuva mais forte. Agora, meu Deus! Tava precisando dessa chuvinha. Será que vai usar foi, sorry? Não sei. Certeza. Vai na sorte! Bom, senhora Rocha, você tomou um banho, né? Não precisa mais tomar banho. Não precisa mais tomar banho, né? Ah, vida, né, senhora Rocha? Vai, Blizzcachu! Inimigo fraco, meu! Pegue o Blizzcachu! Pega ele! Pega ele! Não, eu penso no Blizzcachu indo atrás dele, né? Tipo assim... Aê, Blizzcachu fez muito! Aê. Parabéns, Blizzcachu. Você é muito bom. Você é muito, né, forte, meu. Aquele. Nidokingo. De novo. Coloca a louca. Coitadinha da louca, vou usar ela, vai. Não vou ficar abusando do Pugento, não. Já abusei muito dele. Vai, Luca. Foca energia. Foca em mim. Foca. Aí foi. Mata. Aê, Luca, assim que eu gosto. Assim que eu gosto das mulheres, viu? Habilidade, né? As mulheres que batem nos outros. Venomote. Oh, eu rio da cara dele, eu. Eu rio do cara do Panzi. Agora vai cair, Tarol. Você é mais rápido que o Luca. Teve outro dia que teve. Vai. Não, meu! Dorme não, Luca, Daniel vai se aproveitar de você. Já sabe porque eu vou te colocar pra dormir, né? Dorme não! Já deu boa noite, Cinderela! O Daniel já deve estar aplicando várias vezes. Já tá vindo se ver aqui da bermuda. A Luca já tinha que ser imune a isso, de tanto que o Daniel já usou. Daniel, por que você tá abrindo a... Para, você vai expor o passado do Daniel. Daniel, por que você tá abrindo o zíper da bermuda aí? É, ninguém sabe que o Daniel aplicava boa noite Daniel cinderela. Daniel já tá assim, ó. Já tá assim. Já tá se preparando. Que horrível isso. Ai, meu Deus. Daniel, ai, meu Deus. Esse cara é muito bom, meu. Esse cara é muito bom. Daniel já flexionou. Vai de dormir, sua maldita. Então, né, Joguinho? Então, né, Joguinho? Já flexionou o joelho? Já? Então, né, Joguinho? Então, né, Joguinho? Em posição de ataque. Ai, meu Deus, tá. Sem episódios de piadinhas sujas, viu? O cachorrão aqui já tá, ó. Já tá exercitando o bíceps dele ali. Já tá pra dar o latido já. Aê, acabou, aê. Admirável, viu? Eu vou fazer a voz do Lula nele. Merece todo o meu reconhecimento por ter chegado tão longe treinando Pokémon. Você tem tudo o que precisa. Sim, o treinador deve ter um coração virtuoso. Os Pokémon sentem a bondade dos treinadores e aprendem a diferenciar entre o bem e o mal. Sentem essa bondade e ficam fortes.
Vai em frente, campeão te espera. Ixi, gente. Creu. No próximo episódio. Que? Esse episódio 15 minutos. Próximo episódio, meu? O que, que acontece no próximo episódio? Sei não. Vai enfrentar um tiozinho aí. O dilúvio acontece. Parecido com nós, assim. Dá uma chuva. Por que parecido com nós? Confira no próximo episódio. Tchau! Até. Tchau!